Não poderia ser mais especial o clima hoje na abertura do Festival de Inverno aqui no Casarão da Cultura. O tempo desceu as temperaturas para fazer realmente um clima de inverno nesse quinto festival. E hoje a exposição de Ronaldo Ceribelli abre essa mostra que vai ter muito talento de Rio Claro e região sendo mostrado aqui. Quem eu encontro aqui, a sempre presente primeira-dama Rosana Altimari. Eu achei que eu ia ficar sozinha aqui hoje nesse frio, mas o povo saiu todo, a gente não acha lugar para parar. Que sucesso, não? Que presente para Rio Claro, né? Uma noite memorável, esbanjando cultura, né? E eu acho que nós, nessa abertura desse quinto festival, não podia ser uma noite melhor. Essas performances, o nosso eterno artista, né, Ronaldo, com as belas quadros, belas, né, lendos, o Chico, a Rita Lee, tá linda, perfeita. E o aquele de óculos, como chama aquele deus, dos anos 80, lá no canto, tá muito. Não cheguei bonito. A ver ainda. Tá Renato Russo, nosso Renato Russo. Outro, a Adoniran Barbosa. Gente... Só gente da mais alta qualidade. Sim, não deixe de vir. Pena vocês não estarem aqui nesse momento, porque está um momento de muita vibração, muita energia, um momento memorável para Rio Claro. Lá fora está marcando 10 graus, aqui dentro deve estar uns 50 graus, porque está uma delícia esse calor humano, né, primeira-dama? Muito, muito, muito contagiante. Assim, você vê todo mundo contente, vibrando com esse clima de cultura. E a gente ainda pode ver o Ronaldo pintando ao vivo aqui, né? Olha que maravilha. Mostrando que o talento é dele mesmo. Olha que coisa maravilhosa, né? Primeira-dama, quais são as próximas promoções do Fundo Social de Solidariedade, já que a quarta feijoada solidária foi um sucesso inquestionável? Sim, nós estamos programando agora para o segundo semestre um jantar, né? Eu acho que nós vamos pedir a autorização para o Grêmio, nós vamos fazer nos salões do Grêmio, mas só que será no mês de novembro. Então ainda tem muito tempo para a gente programar. Temos também, agora nós vamos ter a semana do aleitamento, depois temos a semana do idoso, que o Fundo Social também se dedica, e a nossa festa de São Genaro, e depois a festa das Nações, e em novembro o grande jantar que a gente vai realizar no Grêmio Recreativo. A gente está sempre falando das promoções do Fundo Social e evidentemente que pelo programa e pelo jornal a gente vai falar a respeito. Mas a gente vai liberar a primeira-dama porque nós laçamos a primeira-dama que todo mundo queria falar com ela. Mas para poder liberar, ela primeiro deu uma entrevista aqui para o nosso programa. Muito obrigada, Rosana Altimari, por esse carinho, essa doçura que você tem sempre com a gente. Obrigada, Woody. É um prazer estar com você hoje e sempre, tá?